Oi gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Isabela e eu estou fazendo esse vídeo, gente, porque tá passando um furacão aqui na Flórida. Simplesmente um furacão de categoria 4. Tô falando pra vocês do furacão Dorian. Ele começou alguns dias atrás como uma tempestade tropical. Ninguém tava sabendo de nada, do nada eles avisaram pra gente: olha, talvez passe um furacão aí nos próximos dias. E infelizmente esse furacão caiu justo durante o feriado. O feriado vai ser agora na segunda-feira e é o dia que ele tá previsto pra passar aqui na Flórida. A gente tem que se preparar porque a gente nunca sabe onde que o furacão vai passar. Pode ser que ele passe aqui? Pode ser que ele não passe? Pode ser também que ele não passe. Então é melhor você se preparar do que depois acontecer e você ficar perdido, sem comida, sem energia em casa, né? Então vou mostrar pra vocês uns papéis que o próprio condomínio tá deixando na nossa porta. Olha, esse daqui foi um deles, chegou dia 28 de agosto, falando que tinha começado a tempestade tropical, começou bem aqui no meio do mar e tá subindo. E aí eles falam aqui que é pra você se preparar, pra você ter água estocada, comida enlatada estocada, coisas que não vai perder, né? Aí tem que ter roupa, tem que ter coisa de primeiros socorros, lanterna. Aí que fala mais coisa, ó, tem que ter dinheiro, rádio, documentos, enfim. Aí eles falam aqui o que, que você tem que se preparar. E aí dia 29 de agosto chegou esse outro papel aqui, falando aqui com a previsão de onde que ele vai passar aqui. Provavelmente ele deve chegar aqui na Flórida segunda ou terça, mas a gente não sabe ainda. Pode ser que ele venha mais rápido, pode ser que demore um pouco mais, então já é bom se ir se preparando. Olha, aí aqui eles falam mais coisas, fala pra não ligar um gerador dentro de casa, fala pra evacuar se for pedido pra evacuar. E se você for evacuar, é pra você não deixar coisas que vão perder dentro da sua geladeira, caso falte energia. E tirar todas as coisas da sua sacada, porque vai voar tudo. Ontem, na verdade, a gente tentou ir no Walmart, mas já não tinha nada, porque tava de noite, as pessoas já tinham pegado tudo, tava super lotado. Vou colocar um trechinho do vídeo agora pra vocês. Além de comprar só coisa pro furacão, hoje também seria o nosso dia de comprar coisas da semana mesmo. A gente já vai aproveitar e fazer uma big compra. Esse furacão vai dar prejuízo pra gente. Vai dar um prejuízo grande. Basicamente isso. Vamos lá. Começar pelas frutas e verduras. Nossa, tá lotado aqui. Tá cheio de gente. Tá lotado aí que eu não consigo passar. Meu Deus. Vai ser difícil, hein? Ah, não. Pede licença. Ah. Eu não sei nem o que pegar, eu tô tão, nossa, tipo, desesperada. Mas preocupada. Ainda tem coisa, né, velho? Ainda tem coisa, mas essas coisas aqui são perecíveis. Então, tipo, o que adianta? Eu vou levar porque a gente tem que levar mesmo. Mas se acabar a energia, a gente tá ferrado. Não tem banana, a banana fica ali. Acabou a banana. Acabou a banana, olha a banana. O povo gosta de banana no furacão. Acabou a banana. O que eu vou comer? Você só come banana só isso. Não, de fruta é, tipo, banana e morango. Gente, vamos ter que devolver isso aqui pro lugar. Porque aqui tá muito lotado, mal tá dando pra andar, não tem as coisas. E eu tô achando que se a gente for no Walmart menor, talvez a gente encontre. Então já vamos embora já, porque eu tenho certeza que não vai ter as coisas que eu quero. Então o que adianta comprar metade das coisas e ter que comprar o resto depois, né? Vamos lá, voltar no lugar. Gente, carrinho já não tá tendo, né? De tão lotado que tá esse lugar, tá 8 da manhã ainda. Tendo que ir no estacionamento procurar um carrinho abandonado pra poder usar. Consegui achar um carrinho, já vou correndo direto pra água, porque pelo que eu vi tá sendo o maior problema, então vou ser esperta e já correr lá pra pegar, gente. Espero que ainda tenha. Nossa, gente, acabou. Acabou, tá vendo? Não tem mais nenhuma. Nada, olha. Olha isso. Gente, cheguei tarde demais. Olha a situação. Aqui que fica a água, não tem nada. Tudo vazio. O pessoal pegou tudo. Vamos ter que ir em outro lugar pra procurar água, porque não tem mesmo. Vou fazer as compras aqui normais. Tô mostrando pra vocês o que eu vou pegar, porque além de comprar coisa pra preparação do furacão também, eu tenho que fazer compra da semana, que acabou tudo lá em casa. Então eu já vou aproveitar, fazer essas compras e depois ir procurar água. Meu Deus, nunca pensei que fosse faltar água. Ai, ai. Ah, tem mais água ali. Essa fila é pra pegar água bem ali, ó. Será que eu consigo chegar antes de acabar, gente? Gente, olha ali o que acabou de chegar. Um engradado gigantesco de água, cheio de água. E aí a gente tá nessa fila aqui, no meio do supermercado, pra ver se consegue pegar. Ai, meu Deus, ainda bem que tem, né? Gente, consegui pegar. Eles estão vendendo por 5 dólares esse pacote de água. Aqui que é a parte de não perecíveis, né? Bolachinhas e tal, olha como tá. Tudo vazio. De cá também é a mesma coisa, ó. Parte de coisa que não perde, o pessoal faz a limpa mesmo. O que vai sobrar pra gente, meu Deus do céu? Eu juro pra vocês que eu nunca vi o Walmart desse jeito. Tá tudo cheio de buraco, gente. Mal tem as coisas. O que ficou é as coisas ruins. Ah, arroz ainda tem. Vou pegar um arroz aqui, vou pegar esse.
de comida enlatada tem algumas coisas ainda, mas eu não sei o que pegar, porque eu não costumo comer comida enlatada. Então, tipo assim, eu fico achando que vai ser muito ruim. Só que num caso de faltar energia, a gente não puder sair de casa, é melhor comer a comida ruim do que passar fome, né? Só que, nossa, o que que eu pego? Tipo, eu não tenho ideia, cara. Só tem coisa que parece ser ruim. Olha isso aqui. Coisa esquisita. Olha isso, cheio de folha na conserva. Ervilha. Mais ervilha. Ah não, gente, tá muito ruim essas coisas aqui. Não consigo, gente. Comer outras coisas que tiver em casa, acaba com tudo, mas eu não vou comer esse negócio, não. Tem feijão enlatado em casa, na verdade. O feijão não é tão ruim, não. Então a gente vive de feijão, não tem problema. Nossa, agora ferrou de vez. Cheguei aqui na parte do pão. Olha isso. Tudo. Tudo vazio. Corredor inteiro de pão. Tem aqui uns integral aqui, mas eu tenho certeza que o Gabriel não vai querer comer integral. O que que eu faço? Será que eu levo? Será que eu procuro em outro lugar? Ai, gente, que felicidade. Tem banana. Meu Deus do céu. Fiquei com muito medo de não ter banana porque ontem não tinha. Ai, tá tudo verde, né? Mas vou ter que pegar alguma coisa. Hoje também é aniversário do Gabriel, então eu tô tentando decidir um bolo pra levar pra ele. Tá passando um furacão, mas ainda assim a gente tem que comemorar, né, gente? Mais um ano de vida, muito importante. Tô na dúvida aqui do que levar, porque eu não queria algo que fosse muito grande, porque é só nós dois. Mas seria bom até, né? Acho que bolo não perde assim, não. O que que eu pego, será? Deixa eu mostrar as opções pra vocês. Olha, essa parte aqui é toda de bolo. Embaixo são os bolos maiores, ó, mas é muito grande. E em cima tem os menorzinhos. Aí tem sabor de chocolate, tem esse aqui que é Red Velvet. Os outros eu não sei. Esses aqui são quanto? Esses aqui são 10 dólares. E tem esse daqui também, que ele parece ser menorzinho, e ele é 7 dólares. Então eu não sei muito bem o que que eu levo. Só que eu não sei se esse daqui tem recheio. Não tem muito bem uma fotinha dele, sabe? Esses aqui a gente consegue ver que tem, ó. Olha esse parece ser maravilhoso. Eu acho que vou pegar esse. Gente, acho que é isso. Acho que eu nunca tive meu carrinho tão lotado desse jeito pra uma compra de semana. Mas olha o tantão de água que vem aqui. Eu não sei nem quantas. Depois eu vou checar e falo pra vocês. É, espero que não dê muito caro. Ó o pão caindo. Espero que não dê muito caro, porque esse furacão já tá dando prejuízo pra gente. Nossa, olha o tamanho da fila. Olha o tamanho da fila e o caixa ainda vai mais pra dentro lá. Efeitos do furacão. Pronto, gente, compras feitas. Acabou que nem deu tão caro assim, porque eu não consegui comprar as coisas que eu queria. Faltou bolacha, faltou... Ei, eu desmarquei as coisas que faltou. Faltou o pão, né? Eu acabei deixando aquele pão que eu tinha pego lá, porque o Gabriel não vai comer de todo jeito, né? Então o que adianta comprar? Faltou algumas coisinhas, mas pelo menos a água eu consegui comprar, que era o mais importante. E, sei lá, a gente se vira com o que a gente tem em casa, né? Acabou que deu 56 dólares, deixa eu mostrar pra vocês. Eu pago pelo aplicativo, então olha aqui, ó, a conta aqui embaixo deu 56. E agora eu tô aqui no posto de gasolina esperando, tô na fila aqui, porque também tá lotado. Espero que tenha gasolina, né? Mas vamos ver. E é isso, se vocês quiserem que eu faça um vídeo mostrando como abastecer, porque aqui é a gente que abastece, tipo aquele cara que tá ali fora, ó. Ele é o dono do próprio carro dele, ele tá ali abastecendo e agora é a minha vez. Se vocês quiserem que eu grave um vídeo sobre isso, deixa o like aqui embaixo. Também deixa um comentário falando, ah, grava um vídeo sobre gasolina, sobre como abastecer, que aí eu gravo. E é isso, gente, falta ainda terminar de abastecer e depois... que reflexo na minha cara! E depois ir comprar carne. Que ainda falta carne lá pra casa. Ixi, gente, não tá aceitando cartão de crédito. Oh, meu Deus, vou ter que ir lá dentro. Que bosta. Fiquei ali 10 minutos esperando o cara abastecer o carro dele. Aí, quando eu fui ver, só tinha como pagar no cash, né, no dinheiro. E eu não ando com isso, eu pago tudo no cartão, porque eu prefiro deixar no cartão, que eu acho mais seguro. Vou ter que procurar outro posto, fiquei ali à toa. Espero que nos outros postos esteja mais vazio que aqui. Gente, que coisa, que situação esquisita. Nunca passei por isso. Tipo assim, ano passado a gente tava aqui. Muita gente fez vídeo. Ai, meu Deus, furacão em Orlando, não sei o quê. Mas não teve nada. Sinceramente, não teve nada. Foi tudo exagero do pessoal. Por isso que, tipo assim, eu acabo não acreditando muito nessas coisas. Porque o povo exagera pra caramba, sabe? Então, esse ano tá diferente. Esse ano tá tenso. Tipo, ano passado não teve isso do Walmart ficar lotado. Ai, deixa eu estacionar aqui. Do Walmart ficar lotado, de acabar as coisas. Não teve. Esse ano tá tendo, então tá tenso pra caramba. Vou deixar pra abastecer agorinha. Vou ali comprar a carne, porque tá mais perto. E aí, é isso, né? Torcer pra ter gasolina ainda nos postos. Finalmente! Carninha comprada, já tô aqui no posto. A bomba tá ali, eu vou lá agora. Eu dei uma olhada, parece que tá aceitando o cartão. E esse posto aqui nem tá cheio, então... Não sei, gente, não sei se é porque lá
era perto do Walmart, né? Dentro do Walmart tem um posto. E aí, lá tava lotado, lotada, filona, mas aqui tá tranquilo. Então, aparentemente, não são todos os postos. Tem gasolina, tá tudo tranquilo por enquanto. O pessoal tá de boaça. O pessoal no Walmart também, eles estão comprando as coisas, mas não tem ninguém apavorado, não tem ninguém com medo. Tipo, ai, meu Deus, vai passar aqui, vai destruir tudo. Acho que ninguém acredita muito, sabe? Mas vamos acompanhando. Como eu disse pra vocês, é melhor a gente se prevenir do que acontecer alguma coisa e tá todo mundo despreparado, não ter gasolina no carro, porque e aí, né? Mas é isso, vamos abastecer o carro. Aí, gente, o tanque tava pela metade, enchi meio tanque, deu um total de 2,37 galões. E deu 13 dólares. Isso aí, 13 dólares pra terminar de completar o tanque. E agora vamos pra casa. Ó, gente, cheguei em casa, vou mostrar pra vocês como é que tá a situação dele agora, ó. Ele tá aqui no meio do mar ainda, na sexta-feira, né? E aí aqui ele vai estar aqui no sábado, ele vai estar aqui no domingo. E aí é pra ele chegar na Flórida, bem aqui, ó, na segunda-feira ou na terça. Então eu vou atualizando vocês. Por enquanto, essa é a realidade, tá todo mundo se preparando, mas estamos esperando pra ver o que acontecer, porque pode mudar a qualquer momento. Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Continuem acompanhando essa saga do furacão. Eu vou tentar mostrar, tipo assim, o que, que vai acontecer no dia a dia, mas eu não sei se todos os dias vai ter o que mostrar, justamente porque a gente tá esperando, sabe? Então quando tiver o que mostrar, eu atualizo vocês. Não deixe de deixar seu comentário aqui embaixo, de se inscrever no canal pra acompanhar os próximos vídeos e tchau! Até o próximo vídeo.